Vamos nos colocar de pé nessa noite abençoada, maravilhosa. Quantos estão felizes de estar aqui nessa noite de bênçãos? Fale para quem está do seu lado, diga para ele: meu irmão, você está no lugar certo, na hora certa, com as pessoas certas. Diga para ele: é noite de bênção na sua vida. E dê a mão para esse irmão, para essa irmã, levante aí a mão dele, dela. Vamos orar agradecendo ao Senhor por tudo que Ele tem para fazer nesse lugar. Nós vamos adorar. Deus tem palavras para liberar sobre o seu coração. Nós temos testemunhos hoje, pessoas vão ser batizadas nas águas também. Muita coisa linda que Deus tem para fazer nessa noite. Aleluia. Levanta a mão desse irmão, vamos orar em nome de Jesus. Senhor, muito obrigado, Pai. Muito obrigado pela Tua fidelidade, pela Tua presença, pela glória do Senhor nesse lugar, pelo poder que o Senhor tem para derramar, vidas que o Senhor tem para restaurar, liberar palavras, liberar cura, liberar da Tua unção, Senhor. E nós sabemos que o Senhor tem trazido cada um aqui nessa noite, para que haja, Pai, um avivar, um renovo. Pai, onde existe um romper, onde existe a necessidade, onde existe a falta, Pai, que realmente a Tua mão venha tocar e haja o sobrenatural do Senhor no coração de cada um, a glória do Senhor sendo, Pai, manifestada na vida, na família de cada pessoa aqui essa noite, Senhor. Nós como igreja Te agradecemos, porque poderíamos estar em tantos lugares, mas foi o Senhor quem nos trouxe aqui, e queremos dar o nosso melhor ao Senhor, Te adorar com toda a intensidade do nosso coração, declarando que só Tu és Deus, que só Tu és Rei, que só Tu és Senhor. Por isso, seja exaltado essa noite, ó Deus, que o Teu nome seja glorificado, que só o Teu nome seja mesmo erguido nesse lugar. Ore comigo dizendo: Senhor Jesus, muito obrigado por me trazer neste lugar, e eu abro o meu coração, e como igreja, como filho, eu escolho Te adorar, eu escolho Te exaltar, Te dar o meu melhor, com toda a intensidade do meu coração. Recebe o meu louvor, recebe a minha gratidão. Nós como igreja, abençoamos ao nosso irmão Regis Danese. Coloca nos lábios dele, Senhor, o Teu fogo, a Tua unção, e que todos nós como igreja possamos Te adorar essa noite com liberdade, em nome de Jesus. Aplauda ao Senhor e vamos adorar Regis. Glória a Deus, a paz do Senhor. Amém. Motivo de muita alegria estar aqui essa noite, porque estamos aqui num só propósito, que é louvar, adorar e engrandecer o nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aleluia. Não me canso de dizer, não me canso de falar, grandes coisas o Senhor tem feito em minha vida. Não tem como esquecer, eu vou sempre me lembrar de Suas maravilhas e de Seus milagres. É. O Senhor me exaltou, o Senhor me levantou, me livrou dos meus temores e me alegrou. O Senhor me abençoou, o Senhor me prosperou, me abre o Seu bom tesouro, és o Deus eu sou. Eu quero Te agradecer, eu quero Te agradecer, eu quero Te agradecer, pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Eu quero Te agradecer, eu quero Te agradecer, eu quero Te agradecer.
pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Não me canso de dizer, não me canso de falar, grandes coisas o Senhor tem feito em minha vida. Não tem como esquecer, eu vou sempre me lembrar suas maravilhas e de seus milagres. O Senhor me exaltou, o Senhor me levantou, me livrou dos meus temores e me alegrou. O Senhor me abençoou, o Senhor me prosperou, me abriu seu bom tesouro, és o Deus do sol. Eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, pois tudo que tenho, adore ao Senhor. Eu quero te... Pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Eu quero te... Pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, Senhor. Eu quero te agradecer, pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Obrigado, Senhor!